Alô, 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 alô. Alô, alô, alô. Alô, alô. Atenção, moradores dessa localidade. A eletrônica Silcom fica na rua Mário Marques, número 91, no bairro Vila Yolanda. A rua atrás da farmácia São Pedro. Fica na rua Mário Marques, número 91, no bairro. Alô, alô. Atenção, moradores dessa localidade. Alô, alô. Atenção, moradores dessa localidade. A eletrônica Silcom fica na rua. Alô, alô. Alô. Atenção, moradores dessa localidade. A eletrônica Silcom fica na rua Mário Marques, número 91, no bairro Vila Yolanda. A rua atrás da farmácia São Pedro. Alô, alô. Atenção, moradores dessa localidade. A eletrônica Silcom fica na rua Mário Marques, número 91, no bairro Vila Yolanda. A rua atrás da farmácia São Pedro. Alô, alô. Atenção, moradores dessa localidade. A eletrônica Silcom fica na rua Mário Marques, número 91, no bairro Vila Yolanda. A rua atrás da farmácia São Pedro. Alô, alô. Atenção, moradores dessa localidade. A eletrônica Silcom fica na rua Mário Marques, número 91, no bairro Vila Yolanda. A rua atrás da farmácia São Pedro. Alô, alô. Atenção, moradores dessa localidade. A eletrônica Silcom fica na rua Mário Marques, número 91, no bairro Vila Yolanda. A rua atrás da farmácia São Pedro. Atenção, moradores dessa localidade. A eletrônica Silcom fica na rua Mário Marques, número 91, no bairro Vila Yolanda. A rua atrás da farmácia São Pedro. Atenção, moradores dessa localidade. A eletrônica Silcom fica na rua Mário Marques, número 91, no bairro Vila Yolanda. A rua atrás da farmácia São Pedro. Atenção, moradores dessa localidade. A eletrônica Silcom fica na rua Mar.
Atenção, moradores dessa localidade. A eletrônica Silcom fica na rua Mário Marques, número 91, no bairro Vila Yolanda. A rua traz a farmácia São Pedro. Atenção, moradores dessa localidade. Atenção, moradores dessa localidade. A eletrônica Silcom fica na... Atenção, moradores dessa localidade. A eletrônica Silcom fica na rua Mário Marques, número 91, no bairro Vila Yolanda. Atenção, moradores dessa Atenção, moradores dessa localidade. A eletrônica Silcom fica na rua Mário Marques, número 91, no bairro... Atenção, moradores dessa localidade. A eletrônica Silcom fica... Atenção, moradores dessa localidade. A eletrônica Silcom fica na rua Mário Marques, número 90. Atenção, moradores dessa localidade. A eletrônica... Atenção, moradores dessa localidade. A eletrônica Silcom fica na rua Mário Marques, número 90.